Chat. Vamos agora começar a jogar Fork Road ou Estrada Bifurcada, que é um jogo de terror que ele avisou que tem elementos de terror antes da gente começar. O jogo será salvo automaticamente depois de passar de nível. Tem um quadro Esc, a ah, volume do som, sensibilidade do mouse. Ah, eu não corro Eu não corro, chat Toda vez que tem um jogo que eu não corro Eu fico um pouco desesperado Ai, que pintura bonita É de alguma guerra, né? Parece Ó, oh, tô achando... Ai! Vamos jogar um jogo Ah E se eu não quiser jogar? Que isso? Eu falei que eu não quero jogar. Ah, meu Deus! Desculpe, você não tem escolha. Ah, então vou ter que jogar, né? Então por que, que ele me perguntou? Por que, que ele me perguntou? A gente voltou no corredor do início, chat. Não tem como não ir. É, a gente vai ter que. Olha um pequeno chifre. Que isso, moça, que tá com um pratinho. Parece que você tá pedindo comida. Ela quer um biscoito, chat. Quer um sanduichinho, O um leãozinho. Eu... Tem nada para eu interagir aqui, hein, chat, ó. Tô clicando em tudo. Eu achei os gráficos bem bonitos, tá? Mas... Ah, um quebra-cabeça. Ótimo, vamos começar com algo simples. Ué, é que. Será que é simples mesmo, anjo? Ué, meu Deus, mas eu já vim aqui. 48 ou 54? Oh, anjo!

Pra cá. Mas o que aconteceria se eu errasse? Ó, oh, duas peças, chat. Bom trabalho. Agora tente algo diferente. Mas eu tô um pouco curioso para saber o que aconteceria se eu errasse. Tem um telefone. Ué, anjo, mas como é que eu atendo? Ah! E que, que é isso? Quebrou a boneca! Ah. Ah, mas eu tinha que prestar atenção no telefone? Não faço a mínima ideia. Eu vou pra cá. Gente, mas assim. Ele, ele tinha que ter avisado. Preste atenção no telefone. Errei, hein? Resposta errada. Ih, não dá pra voltar. Eu tenho que me concentrar, chat. Tenho que me concentrar. Agora eu vou contar quantas vezes ele tocou: ó. Um, Dois, Três, Ai! Quatro, Cinco. 6 7 7. Agora ele tocou. 7. Ele tocou. 7 agora, chat. Vocês são de prova. Pô, mas é um jogo de terror pra gente inteligente, né? Acertei. Você está se saindo muito bem até agora. Obrigado, anjo. Pô, mas aí eu vou ter que montar esse quebra-cabeça inteiro? eu vou ficar sete horas jogando esse jogo? Provavelmente eu vou ter que decorar essa. essa... Ah, meu Deus! É, é o Napoleão Bonaparte, uma moça com um cachorro, uma moça tocando uma gaita, e um, um moço velhinho e um cara assim cinco. Ah! Que susto, anjo Ai, meu Deus! O que a pessoa na primeira pintura? O que a pessoa estava segurando? Punhalada? Espada? O que, que, é, que, que é uma cimitarra? Eu não sei o que, que é uma cimitarra. Eu vou jogar no Google. Cimitarra. Ô oh, anjo! É, é um tipo de espada. Eu acho que era uma espada. Eu acho que era uma espada, chat. Eu, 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 vou, eu vou acreditando que era uma espada. Será que eu acertei? Errei. Sua resposta está próxima, mas não é exatamente lá. É que Anjo, eu não sei nem o que é uma cimitarra. Cimitarra deve ser. Mas aí eu, te, eu até eu descobri o que que é esse negócio que ele tá segurando. Isso complica pra gente, né? Ah! Ai que ódio! É uma cimitarra, então. É uma cimitarra. Cimitarra é curva. Acertei, ó. Mais desafios estão por vir. Quebrou alguma coisa. O que é isso? É um barquinho de papel. Ah, mas o que, que é pra, pra eu fazer? Ele tá mandando vir pra cá. O que, que é aquilo? Tem um, tem, tem um bicho ali. Ah! Que ódio, mano. Ai. Ai. Que tipo de camisa. O zumbi usa! Tu acha que eu tive tempo pra olhar pra isso? Eu vou pro outro lado, porque se o zumbi tava aqui, eu acho que vai ser pra cá. Gente, eu, eu tenho que saber que, que tipo de camisa o anjo usa. Errei. Ah, dá uma olhada mais de perto. Ah, tá bom! Tem um zumbi aqui. Eu vou ficar olhando ele de perto, sim. Vou ficar olhando ele de perto, com certeza. Tá, chat, eu não posso me assustar. Eu tenho que ver a cor da camisa dele. É, é, é agora, agora é, agora é, é xadrez. Agora é xadrez. Beleza, não me assustei. Cimitarra, cimitarra, chat. Não sei nem o que é cimitarra. Ó, acertamos, hein. Sua visão é muito boa. Não, não é boa porque já é a segunda... Ah, meu Deus, as abóbora Ah, se ele mandar eu contar quantas abóbora tem aqui, eu, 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 eu vou fazer cocô na porta dele. Quantas abóboras. Eu preciso contar quantas abóboras, chat. Eu tô com ódio desse jogo já. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 27. 27 lá, ó. 28, 29, 30, 31. 27 aqui, 27 aqui. Vou anotar isso aqui, ó. Cadê uma caneta? 27 em cima. 27. Depois eu somo. Porque se, se eu perder a contagem, é mais fácil eu refazer a conta num lugar só. 27. 27. Minha caneta parou de funcionar. 27. Meu Deus, agora minha câmera travou. Ah, tá, beleza. 27 pra cá. 1, 2, 3. Ó, oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 27 aqui, ó. Oh, 26 até aqui. 26 até aqui. 27 mais 26. 27 mais 26, 7, 7, são 14, 13, 53. 53 até aqui. Essa aqui não tá contando. Agora eu vou ter que contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 Ah meu Deus, ah meu Deus, eu já perdi a conta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39.

Vamos de novo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Ó, 27 ali tá certo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22, 23, 24, 25, 26. 26, estava certo também. Aí, ó. Um, dois... Será que é o seguinte? Ah! Ué? Nossa, chat, não precisava ter contado. Não precisava ter contado. Era para ser zero. Feliz dia da abóbora. um cachimbo um cachimbo escrito L Você fuma? Eu tô fumando, né? A resposta é não, mas se eu tô fumando aqui Eu tô fumando aqui. Ai! Ai meu Deus! Gente, não é permitido fumar aqui. Eu vi um soco na cara. Vou falar que não. Como é que eu jogo esse cigarro fora? Gente, esse jogo é. Acho que você precisa de ajuda. Esse jogo é o proerd de terror, né? Você fuma? Se você fuma, você vai levar um soco na cara. Provavelmente tem que jogar isso aqui fora, mas como é que eu jogo isso fora? Que isso? Ah... Ai! Ih, eu dei o um cigarrinho pro homem e morreu, né? Esse, é um jo Esse jogo é um grande campanha contra o tabagismo. Se você fumar, ou você vai levar um soco de uma abóbora, ou você vai explodir. Mantém o um ar fresco. Um oferecimento pro Erd. Que isso, bolona? Que isso, bolona? Muito lento. Tá, então a gente tem que ser rápido rápido antes que a bolona pegue a gente. Rápido, corre, corre! Corre, corre, corre! Ai! Não é anjo! Mas aí sei o que você sei que, é que eu faça? É que não tem como eu correr. Vai, corre, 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 corre! Ah, era pra correr pra trás. Deus, que jogo louco. Ó, vai vir a bolona, eu vou correr para trás. Será que eu consigo abaixar? Eu não consigo abaixar. Eu vou vir para trás também, ó. Olha para trás, para trás, para trás, para trás, olá para trás, para trás, Quantos lasers. Ah, chat, eu tenho que tentar não morrer. Ainda tem que saber o número de laser. Nossa, quem fez esse jogo, né? Acertei. Correr rápido faz progresso. Que isso? Ah, eu vou ter que ver um filme agora? Ué, eu tenho que tirar... Que isso? Ah! Que isso, homem? A cor do último flash. Gente, é que eu tenho que prestar muita atenção, né? Eu, eu, eu vou chutar no ciano mesmo. Gente, é que assim, quando vocês forem pedir pra eu jogar jogo, não pede pra eu jogar jogo de gente inteligente, não, chat. Evite o ataque, não a resposta. Pede pra eu jogar um, jo um joguinho mais burro, chat. Branco. Azul. Então, foi um ciano. Foi um ciano, chat. Aquilo lá não é azul, não. Aquilo lá não é azul. Aquilo lá é ciano. Ué. Ah, deve ter mudado, né? É ciano, né? Que isso? Ah, meu Deus, mas aí tem uma pessoa aqui andando. Qual é a cor do seu, dos meus olhos? Meu olho é preto. Pô, será que tem um espelho aqui para eu me ver? Não, meu olho é preto. Ele perguntou dos meus olhos? O meu olho é preto. É que estiver errado, aí o problema é do jogo. Errei. Observe com um pouco mais de atenção. Ah, tá. Agora eu tenho que saber a cor do meu olho. Nossa, eu babei. É vermelho. É vermelho, né? Gente, credo, que, jo que jogo bizarro. Mas não tinha a opção vermelha da última vez. Ó, tá gerando um quebra-cabeça aqui, ó. Será que a gente vai conseguir sair desse lugar? O abacaxi deve ser adicionado à pizza, com certeza. Com toda certeza. Pizza com... Ah! Que isso, anjo? Corra! Mas eu não sei correr! Mas eu não consigo correr! Ai, meu Deus! Tudo isso por causa de um abacaxi na pizza! Corre, anjo! Corre! Nunca haverá paz nessa questão. Gente, mas abacaxi na pizza é uma delícia. Vai acontecer alguma coisa, eu vou ter que. Você tem medo do escuro? Vou falar que sim, chat, porque eu tenho um pouco, ainda mais esse. Ah, meu Deus, tá vindo o capeta! Um, um, um homem com chifre ali. Ah, mano, mas aí o que, que eu faço? Tem uma pessoa com chifre aqui, chat. Onde eu vou? A fonte de alimentação de iluminação está fora de serviço por um período de tempo. Ah, agora a gente não tem luz ainda, né? Pô, agora a gente vai ter que fazer tudo no escuro. Agora alguém está atrás de você. Ah! Sua boca tá aberta, com toda certeza Nossa senhora Ai, meu Deus Ai, credo Ai Ai Nossa, chat, eu tô, eu tô até traumatizado E por que está muito escuro? É porque está muito escuro para você enxergar claramente... Agora alguém atrás de você. Ah! Sua boca tá aberta? Não. Não vou falar que não. Eu falei que sim, deu ruim, chat. Gente que jogo horrível. Ué? Ué? Ah, deve ser a boca da pessoa. Que tava atrás de mim. A boca tava aberta. Tá aberta sim. Eu achei que era a minha boca. Eu achei que era a minha boca. Eu, Lucas. É, é que as perguntas desse jogo... A tradução tá um pouco confusa, chat. Eu sei que eu não sou tão inteligente assim. Mas a tradução tá dando uma piorada também nas coisas. Nossa, está preparado para os desafios futuros? Com toda certeza não. Com toda certeza não, anjo. Ah, mano... Que isso? aconteceu? O que, que aconteceu? Ah! Que que é isso? São, eram quatro. Eram quatro. Quantos zumbis você viu? Não, não tinha de jeito nenhum, chat. Não tinha quatro, eu vi quatro! Eu vi quatro, chat! Ou é cinco ou é seis. Eu já tô perdendo minha sanidade nesse jogo, chat. Ó, acertamos, hein? Não é tão. É, é difícil sim, anjo, é bem difícil. Um homem de novo, hein? 4, 5, 6, 7. 2, 3. Ah! Eu vou no 12, chat. Eu vou no 12. Não faço ideia, não faço ideia. Como é que eu vou conseguir contar? 11? Ah, agora não dá pra voltar. Não dá pra voltar, chat. Vamos torcer pra ser 12. Respire fundo e tente novamente. Não, eu não tô aguentando mais esse jogo. Que coisa horrível. Tá, vamos contar. Não posso me assustar, ó. Um, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Anjo. Agora deve ser 12, né? Pô, muito rápido, muito rápido, querido. Vamos, vamos, vamos com um pouco mais de calma aí. Acho que você pode definitivamente assumir mais desafios. Que isso? Ah, meu Deus, você é uma pessoa morta agora. Eu tenho, eu tenho que prestar bastante atenção. Quem o matou? Ué, como é que eu vou saber, anjo? Ué? Gente, é que esse jogo exige que eu seja muito inteligente. Errei. Investigar a cena do crime. A pessoa passou pra lá então é você não se a pessoa passou quebrou o pescoço eu acho que tava aqui ó porque estavam tav uns dois aqui aqui desse lado eu acho que é para cá errei Ok, a assistência chegou. Que assistência? Eu não quero assistência, não. Mas eu estou tentando investigar. Ah, mas aí não tem ninguém aqui. Não tem ninguém aqui, uai. Tem só uma seta. Agora vá para a direita. Acabou de... Eu quase soltei um pequeno pum agora, chat. Desculpa, mas assim... Minha alma saiu e voltou do meu corpo. Você é tão bom quanto o Sherlock. Não sou bom não, Anjo. Só queria que isso acabasse. Só quero que esse jogo acabe. O que, que é isso? Agora é uma televisão. Ah, meu Deus! Ah! Meu Deus! Qual é o poli? Um anjo Polígono do vídeo, anjo. Eu, eu tô no jogo de terror, tu acha que eu vou prestar atenção? Eu vou tentar qualquer coisa. Eu tô tendo que ir sempre duas vezes porque eu não consigo prestar atenção, chat. Não reclame da qualidade, reclamo sim. Qualidade uma Pix. Polígono do vídeo, ó. Vamos tentar assistir alguma coisa nesse vídeo. Eu não vi nenhum polígono, chat. Eu vou tentar octógono de novo. Eu vou tentar, eu vou tentar o mesmo chat, porque eu acho que eles não colocariam diferente. Acertei, viu? Acertei, viu? É, é, é tipo assim, se eles fossem diferentes, a pessoa poderia ficar tentando e... Que isso, Anjo? Aí vai perguntar se a boca tava aberta. Não deu nem tempo de ver boca. Uma bola azul. Uma bola. Ai! Qual mão ele perdeu? Eu acho que foi a esquerda. Eu acho que foi. É que é muito rápido, gente. Não é possível. Alguém conseguiu jogar esse jogo? Eu mal vi o vídeo. Ah, acertei. O, fim... o outro nível foi ultrapassado. Só faltou uma linha, chat. Ó, oh, um sorriso. Outro sorriso. Outro sorriso. Quatro sorrisos. Cinco sorrisos. Quantos adesivos de adesivos estão aqui? A gente não era só quatro? Ó, um, dois, três, quatro, cinco. Deve ter uns perdidos aqui, ó. Seis, sete. E mudou esse aqui. Esse... Ah! que isso, anjo. Sete. Oito. Nove. Nove, chat. Nove. Nove, hein? Nove. Nove, nove adesivos. Nove adesivos, chat. Ah, eu errei. Eu errei, chat. um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. É que esse aqui mudou agora. Será que conta como outro? Oito. 9, 10. Ah, são 9 porque um sumiu. São 9 porque um sumiu agora. Tinham 10, agora tem 9. Tinham 10, agora tem 9 porque aquele do chão sumiu. Quantos estão aqui? O estão aqui é naquele momento. Errei. Bem, dessa vez você só precisa adivinhar as chances de 50-50. Eu errei. Um. Dois. Três. 4. 5. 6. 7. Cara, são 9, com certeza, não é possível que eu não tô vendo algum. 8. 9, chat. Tem 9, eu tenho certeza que tem 9. Meu Deus, não é possível. Não é possível, chat. Um, Dois, Três, Quatro. Tô olhando tudo, ó. É que deve ter alguma coisa errada nessa tradução. Quantos adesivos de adesivos? Não tem atrás os quadros? Não, ó, não consigo mexer em nada. Foram cinco aqui, né? Dois, foram quatro três, quatro, cinco, seis, tem um no teto, mas o do teto eu já, eu já contei, sete, oito, nove, chat Não tem 9? Não é possível. Mas o triste não tá aqui mais. Chat, eu vou tentar 10 então. Vamos tentar 10. E se for o meu sorriso? Era 10. Era 10, chat. Nossa, será que é o nosso sorriso? Mas aí ele viajou muito. Você derrotará a escuridão. Ganhamos um tesouro, chat. Pô, mas eu preciso achar uma chave, anjo. Onde está essa chave? Que isso? Eu não tô nem com medo deles mais. Eu tô tão, tão próprio... Ué? Não tem nada aqui. Ah! O baú do tesouro está vazio? Sim. Sim. Gente, vocês viram que tá vazio. Vocês viram que tá vazio, chat. Esse jogo tá me fazendo de maluco? Ah, achei que a resposta fosse óbvia. Esse jogo tá me fazendo de maluco, chat. Gente, esse jogo tá me fazendo de maluco, sério? Que, que isso? Não tem nada aqui. Ah, tem uma única moeda ali. Tem uma única moeda. Susto. Não tá vazio não. Tem uma unidade de moeda. Conseguimos, chat. A vitória está ao nosso alcance. Ah, meu Deus, outro baú. Outra chave. Que isso? Tem um sorriso. Tem um papel com um sorriso, chave, não sei. Seu Se Ah! Que isso? Ele tava com a boca aberta. Quantas. Eu acho que foram cinco. Eu acho que foram cinco, chat. Eu acho que foram cinco. Ah, eu errei de novo! Não é possível, eu sou muito burro, mano. Esse jogo já tá me irritando, chat. Quantas risadas? Agora a gente vai ter que contar a risada do homem. Ó, vamos prestar atenção nas risadas, chat. O que aconteceu aqui? Eu acho que foram seis agora. Eu acho que agora foram, foram cinco agora. Eu acho que agora foram cinco, chat. Mas assim, esse jogo você tem que ter uma paciência, né? Ah. Tudo bem, tudo bem, tudo bem. No seu tempo, tá, meu anjo? No seu tempo mesmo. No seu tempo, tô, tô, tô bem de boa aqui de ficar andando duas horas nesse caminho aqui. Foram cinco agora. Agora com certeza foram cinco. Agora com certeza foram cinco, chat. Não, agora eu tenho certeza absoluta que foram cinco. Se não, se não for, eu, eu, vou, eu vou eu vou bater minha cabeça no monitor, chat. Não, não é possível, chat. Agora, agora eu vou botar seis de qualquer jeito. Não tô nem aí. P pode rir quantas vezes ele quiser. Agora foram seis, né? Agora foram seis, né, chat? Não, não tem como ser quatro, chat? Ou cinco ou seis? Seis? Então vamos de seis risadas, chat. Ah, conseguimos, ó. Você está fazendo um ótimo trabalho, mas é hora de fazer uma pausa. Se o jogo acabar agora eu vou chorar. Que isso? Gente, ele tá dançandinho. Dois, dois, um, dois. Polichinelo, dois. Quantas perguntas já foram feitas até agora? É, foram 3 na fileira de baixo, faltam 3. 6, 7, 8, 18, 19, 20, 21. 21 perguntas. V 21. 21 perguntas. Porque são 6, 6, 6 e já foram 3. Acertamos, chat. Acertamos, só faltam mais 2. Eu achei que ia ter alguma coisa da dança do cara eu prestando super atenção. Essa rodada é muito simples. Basta ir para a direita e você poderá passar. Eu vou para a esquerda. Eu vou para a direita. Ele tá mandando eu ir para a direita? Eu vou fazer o que ele tá mandando, chat. Que isso? Eu morri. Eu eu morri, chat. Você é muito ingênuo. Poxa, jogo, eu, eu acreditei em você. Eu acreditei em você. Agora eu vou para a esquerda. E aí ele vai falar que não é pra ir pra esquerda. Quer ver? Que ele vai falar que não é pra ir pra esquerda? Então não tem por onde eu ir. Você está muito confiante, deve ouvir os avisos. Ué. Dessa vez eu vou para esquerda de novo. Eu vou para esquerda e não tô nem aí. Corre, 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 corre. Ah, não! Fomos fincados, chat. Fomos fincados. Ué, não tem o que fazer, né? Ah, voltar para trás. Vamos tentar voltar para trás, chat. Patai, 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 patai. Olha, patai, patai. Não tem como voltar pra thai. Não tem como ir pra thai. Ver se dá para você passar pela parede não tem como não chat e se a gente correr olha chat era para acreditar nele mesmo está é chegando ao fim você merece Tem um cachorro aqui. Qual deles é seu melhor amigo? O cachorro. O cachorro é meu melhor amigo. É chat, eu sou uma pessoa mais de cachorro. Está quase no fim. Já. Conseguimos, chat, fazer a pintura toda, ó. Os homens tudo, de, tudo coisando aqui, ó. O outro levantando o dedo, falando assim, sou eu mesmo. Já estou começando a sentir sua falta. A gente já tem o quadro completo. Agora o que, que a gente tem que fazer? Ai! Que isso, meu anjo? Você esqueceu que esse jogo é um jogo de terror, né? Eu esqueci um pouco. Que isso, anjo? Eu nunca vou sair, né, chat? Eu nunca vou sair. Eu acho que esse jogo nunca acaba. Parabéns, esse é o último nível. Tome a sua decisão final. Você gosta desse jogo? Vou falar que sim, anjo, com certeza Se eu falar que não, ele vai me matar Chat, conseguimos Final normal O que que tem além de final normal? Obrigado. Ah, eu, eu gostei, chat. Mas qual é o outro final? Tem, é, tem um final anormal? Chat, eu gostei bem do jogo, tá? É que assim, não tem muito uma história e nada mais, mas é um jogo legal, sabe? Entreteve e tudo mais. Tá na Steam, tá na Steam esse jogo. Tudo isso por um parabéns. É, então, não tem uma lore do jogo, é só você tomar a decisão, mas eu acho que é um, uma dinâmica de jogo assim, sabe? De você. E, e tomando susto. É mais um jogo de jumpscare mesmo, de susto e, e, e esse negócio de entretenimento mesmo, né? Gostei, chat. Palmas. Cadê palmas no chat, chat? Já deixaram um like? Cadê o likezinho? Cadê o likezinho dessa live, chat? Tô esperando o likezinho. É que ele prometeu pouco, né? E ele cumpriu o que prometeu. Eu achei meio caro. Porque ele foi R$13,00 na Steam. Eu achei meio curto, sabe? É. Não foi curto, não, né? É, foi 14 reais. Achei um pouco caro. Eu acho que talvez assim. É. Uns 7, 8 reais. Achei meio caro. No começo eu estava me sentindo perdida. No final eu estava igual no início. É, então. É que assim. O grande problema é que eu acho que no lá fora ele deve ser tipo 2 dólares. Porque convertendo para cá. Fica mais ou menos esses 14 reais, sabe? Então, acho que, assim, a americano deve ser um preço justo, sabe? 2 dólares. Pra gente, eu acho que ficou meio caro porque teve essa conversão, né? Essa conversão de coisa. E aí, 2 okay, dólares para um jogo não é caro. Mas quando a gente vê 14 reais, aí já é puxado e aí poderia ter um pouquinho mais de jogo, sabe? Então, acho que ficou... Eu acho que só esse ponto que... Deu uma puxada, sabe? Vale 90. É, então, eu acho que valeria, tipo assim, 1 dólar, seis reais, sabe? É, então, eu não achei que valeu tanto a pena também, não, sabe? O nome do jogo é Fork Road. É, então, eu acho que podia ser uma coisa um pouco mais barata, sabe?